Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Dina Calmon, consultora da Remax Urban e hoje estamos aqui no miolinho do portal. Esse apartamento tem 3 suítes, 4 vagas, lazer. Vem conhecer comigo. Então, gostaram? Então, acesse nosso site com o código que vai aparecer no final aqui do vídeo. Obrigada!